A partir de hoje, vocês começam um novo ciclo na vida de vocês, mas entendendo que todos os dias que estão por vir, essa palavra vai ser fiel na vida de vocês. Deus vai fazer. Nós, amigos, somos bem felizes. Até porque são menos dois para comer pastel da Marinette. Vai sobrar mais para a gente ali na sede. Mas a gente está muito feliz porque a gente pode ver felicidade no rosto de vocês. A gente está feliz porque a gente está vendo Deus cumprindo a palavra dele com a primeira instituição que ele criou, que foi a família. E deu esse privilégio para vocês estarem aqui. Lembro-me que com 12 anos orei a Deus pedindo um namorado e escrevi uma carta. Até então, essa carta era coisa de criança. Eu não achava que isso seria tão profundo que depois de 5 anos te alcançaria e faria total sentido. Nela, eu descrevi o homem que eu sonhava em ter na minha vida. E hoje estou aqui casando com um que vai muito além disso tudo. Você é a maior expressão da bondade e do amor de Deus comigo. A página mais linda que ele escreveu na minha história. Queria que todos tivessem a dádiva de viver um amor assim. Te amo o suficiente para não querer mais nada a não ser estar ao seu lado. Como sempre digo, nem as mais belas palavras irão descrever o que você é e será na minha vida. Hoje é um dia daqueles que sonhamos a vida inteira, onde podemos ver os princípios e os cuidados de Deus. Saiba que é um privilégio estar ao seu lado e poder dividir cada segundo desse infinito amor que sentimos. Seu nome já dá sinopse do que você representa na minha vida. Mulher graciosa e que traz felicidade. Justamente, você trouxe na minha. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory. Forever, forever worship you.